Olá, giraças! Tudo bom? Cá estamos. Mas para as brasileiras que muitas nos acompanham, giraças é mais do que giras. E o que é que são giras? Giras são lindas, como vocês. Pois é, minhas gatas, estamos aqui com um frio danado, não conseguimos tirar casacos, não nos deixam sair de casa. E o que é que nós, mulheres, realmente valorizamos demais? Umas belas de umas comprinhas, não é verdade? Tanto tempo sem sair de casa, digam-me aí nos comentários se vocês estão tão reclusas como nós. Estamos a ficar brancas, amarelas, às bolinhas verdes claras de tanto estar cá em casa. E então, qual é a mulher que não adora uma compra? Quando nós estamos mal, quando estamos em baixo, experimentem. Ir ao shopping, eu sei que vocês todas fazem isso. Já levantamos um pouco, se não muito, o nosso astral. Pois é, reclusas neste tempo de pandemia que ninguém controla, decidimos fazer umas comprinhas que estávamos a precisar bastante. E como nós sabemos que vocês adoram compras, como nós, vamos abrir aqui o unboxing das compras da Amazon. Fizemos mais compras, mas como está a chegar o conta-gotas, apesar de, minhas amigas, apesar de ser muito rápida a entrega, como são em lojas distintas, vai chegando a conta-gotas. Portanto, não vamos esperar mais, vamos abrir estas e depois, se vocês quiserem, abrimos um vídeo novo para as outras que ainda não chegaram. No vídeo anterior, vocês sabem que pedimos o nosso perfume preferido. Se não vi, vá, vou deixar aqui no cartão, vá, acompanhe um vídeo sobre o meu perfume preferido, que também veio da Amazon, e eu acho que a Amazon, acho não, tenho a certeza que a Amazon está a vender muitíssimo mais, porque mulherio, como se diz em bom português, todo preso em casa, estamos a comprar muito mais coisinhas. Mas vamos, não abri. Tenho deixado isto aqui porque nem tenho pensado muito nas compras, mas vou abrir aqui com vocês. Vamos abrir esta primeira embalagem. Isto sim, eu quero experimentar. Isto vale a pena. Queridas, eu quero experimentar isto porque todo o mundo está a dizer maravilhas deste produto. Fallible 24 horas Freshwear da L'Oréal. Vocês sabem que todo o mundo está a dizer que isto é mágico. Então, eu vou experimentar mesmo na nossa pele craquelenta e se for assim tão bom, eu faço um vídeo com a review deste produto porque vi tanta gente falar bem dele, disse, estou a precisar e vou comprar mesmo. É um fundo tá em pó, já uma vez utilizei em pó, não me dei muito bem, mas comprei porque este está a ser muito badalado e quero saber se ele realmente vale o que dizem por aí. Deixem-me aí se querem depois também o review do fond de teint e vamos à próxima caixa, certo? Vocês costumam comprar online? Têm à vontade qual é o lugar que gostam de comprar? Eu sinto-me muito à vontade de comprar na Amazon e nos sites da China também gostamos, mas demora tanto que a gente não tem paciência. Epá, são 3 semanas, 1 mês, 2 meses e por aí vai. E a gente desejando de que cheguem as compras. Mas há compras que vale a pena esperar, vocês sabem disso. Se calhar também fazemos depois um vídeo sobre as compras online e as plataformas, certo? Portanto, isto não acredito. Veja o tamanho da caixa. Veja o tamanho da caixa. Querem ver o que é que vem aqui? Ou seja, compramos da Revolution aqui um produto maravilhoso e vem uma caixa deste tamanho. Para este produto, eu a pensar, deve vir uns 7 ou 8 produtos aqui. Isto é um corretor, também me falaram bem deste corretor. Vamos experimentar, vamos ver o que é que... Não olhem para as unhas, porque eu não está a conseguir sair de casa para ir para manicure nenhum. E cá em Portugal está tudo fechado. O que eu tenho conseguido, já é muito bom, virem cá a casa, mas não é tão fácil. Virem cá a casa fazer o serviço.
e por isso estamos com o cabelo assim, com as unhas assim, etc. Nunca eu imaginei uma caixa tão grande. Ai, aqui vem o meu xodózinho. O que é isto? Já vou. O que é isto, minhas amigas? Esta caixa tem o tamanho da outra e vem várias coisas. É para que vejam. Olha a coisa tão gostosa da mamãe. Isto é uma malita, mas que eu a vi diferenciada. Sabem porquê? Porque como viajamos muito, muitas vezes não conseguimos trazer tudo. E esta tinha esta parte aqui para colocar na mala e irmos dar o nosso retoque. É sempre necessário termos uma malinha destas para termos tudo. Vou abrir aqui para que vocês vejam. Em breve estaremos já a gravar noutro lugar, por isso vamos ter uma imagem com mais condição, tudo mais. Mas reparem, tem vários para colocar tudo, os frasquinhos vão tudo presos, tudo direitinhos. E eu achei ótimo. Gostaram? Vão tomando nota. E depois no final quero que me digam qual foi a compra que mais gostaram. A gente vai colocando isto aqui. Vamos à próxima. Bora. O que é isto? A gente já mostra. Ai, isto. Isto creio que vocês vão gostar tanto quanto eu. É um estojo de pincéis lindos, maravilhosos. Queridos, eu tenho o conjunto da MAC, mas decidi comprar estes porque em viagem estes vão todo direitinhos. Deixem-me ver. Esta é a minha são da MAC. Isto naturalmente é uma marca comum, mas são muito macios. E estavam com preço ótimo. Vou tentar ver se vejo os preços para vos estar. O preço de cada coisa vou colocar aqui, porque é mais simples assim. Mas gostaram? Peço desculpa que a imagem aqui, onde nós estamos, não está na melhor perfeição, mas nós fizemos uma encomenda também na Amazon. Equipamento que nos vai ajudar a ter uma melhor iluminação e tudo mais. Mas isso é para outro vídeo. E as pessoas que estão-nos a seguir, estão a gostar? Isto não é fácil começar, não é verdade? Espero que estejam a gostar e quem não está a gostar ainda, não desistam de nós, porque a gente vai melhorar. Não temos tido condições, não poucas, quase nenhumas, mas estamos a fazer um esforço para não vos deixar na mão. Isto, vocês vão achar, o que é que será? Pois é. Também é para maquiagem, já vos vou explicar. Então, comprei isto para colocar. Para que é isto? Já vos digo. Eu sou a maluquinha das caixas, das saquinhas, das sacolas e das saquetas. Se por alguém por aí também sofre desta síndrome, é dica qualquer coisinha que a gente quer conhecer-vos. Vamos abrir. Que é isto? Mesmo, gata gatona, e é o quê? Queridas, é Mara, tudo de bom. Isto tem aqui uns elásticos, é um porta-maquiagem, tem uns elásticos, vai tudo preso aqui. Pincéis, no meu caso agora tenho isto, mas também vai cá dentro. Pincéis, as bases, tudo, vai tudo aqui bem colocadinho, bem colocadinho. E depois, imagina você estar num aeroporto a dar um retoque na casa de banho, estende isto e está tudo aqui, e depois dá o toque para levantar voo, você só puxa isto e toda a sua bagagem entra aqui. Sim, a gente está a falar disto porque a gente já perdeu. Temos que contar essas histórias. A gente já perdeu o voo por causa de estar na maquiagem. Sabia?
Bem, não perdi o avião, porque o avião não era meu, não é verdade? Não perdi o avião, mas perdi a viagem. Portanto, isto eu achei que é muito, muito, que não, dá um jeitão, porque só puxar o fio já está tudo aqui e metemos ali. Digam lá que não é um produto topo. E eu vou deixar aqui o preço, que não foi tão caro quanto isso para os benefícios que ele nos dá. Imaginam, sei lá, não estamos a falar só de viagens. Eu falo de viagens porque eu penso muito naquilo que eu faço e quero fazer, continuar a fazer. Mas estás num lugar, estás numa festa, levas isto num... Abres, estendes, está tudo preso com elásticos, os blushes, os cremes, tudo o que tu precisas, a máscara, o rímel. É só abrir, está tudo ali. Depois, só puxar, fica tudo já na malinha. Gostosura. Eu amei esta ideia e já tinha visto há algum tempo, mas não tinha comprado, foi desta. Vamos ao que interessa. Beauty Glazed. Não sei se vocês conhecem esta marca. Percebem que eu precisava de me colocar para cima. e comprar produtos de maquiagem, de beleza. Ajuda muito. Temos aqui Makeup Professional Beauty Glazed. É em mato, mas eu amei. Vejam, mais uma vez pensando em viagens, temos várias cores, é um conjunto, cabe em qualquer lugar. Vamos só experimentar aqui uns. Dizem que aguenta 24 horas e como o batom não aguenta tempo nenhum, vamos lá ver. Este é um conjunto, são estes os tons que temos, que vem no conjunto. Eu coloquei aqui 3, conseguem ver? Deve de aguentar 24 horas, porque foi isso que me chamou a atenção. Que eu estou a borrar e não sai. Gostei muito de ser mate, por ser mate, e gostei muito pelo facto de aguentar, porque eu não aguento batom o tempo nenhum, se não for destes de longa duração, porque eu tenho o hábito de estar sempre a lamber os lábios. Este conjunto foi top, top, top. Penso que isto também é um valorizar, são conjunto de esponjinhas que a gente tanto precisa, mas eu gostei muito delas porque pela natureza de como elas são constituídas, porque com a água elas aumentam bastante o seu volume e o facto de ter isto aqui, este vértice, ajuda aqui nestas partes. Portanto, cá temos e no conjunto vem um pincel zaço. Isto é um produto bastante vulgar que se podia comprar em qualquer esquina, mas como estão todas as esquinas fechadas, nós vamos comprar aqui umas coisinhas. Ainda temos que isto tem umas cores muito bonitas. Gosto muito de sombras com estes tons. Vejam a loucura destas cores. Portanto, é uma paleta da NYX Ultimate, mas eu quero é que vocês vejam os tons e digam lá. Lindos, não é? Dá aqui para fazer vários. Este aqui, com este e este, top. Este, com este e este, top. Há muitas combinações aqui. Brilho delicioso. A iluminação não está a ajudar, mas por aqui consegue-se ver, e sendo da NYX, vocês sabem como é que é. Bem, isto também comprei porque vi muito falar muito bem, eu tenho os poros dilatados, para além da pele já craquelenta, com 52 anos, quase 53, era impossível não estar a craquelar. Isto é um NYX para os poros, queridos. Falam muito bem, quero experimentar, porque entre o hidratante, portanto, ajuda a que a maquiagem fique mais perfeitinha e nós temos os poros, portanto, bastante dilatados em algumas partes do rosto. Comprei isto, vou deixar também o preço para vocês e se quiserem depois vamos fazer um feedback, especialmente em relação aos produtos de cosmética. Este... Os batons, se quiserem, fazemos isso, mas vocês dirão.
Está a acabar a parte da cosmética. Compramos mais, mas ainda não chegou. Compramos esta que vem aqui numa embalagem toda tremenda. Cocoser. E é o quê? Queridas, isto é tudo de bom. De um lado temos uma cor. E do outro lado, este não sei se vai ser bom, se não. Há uns que são muito secos. Mas eu já estou a experimentar na mão e vejo suavidade nele. Portanto, vamos fazer aqui uma maquiagem. Vou usar estes produtos e vou-vos dar a minha opinião. Isto ajuda muito, sabe? Que isto substitui um pouco as paletes de corretivo que a gente anda aqui, o nariz. Isto é pum, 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 pum. Ajuda, ajuda bastante. E para ir nestas malinhas de viagem, ajuda ainda mais. Portanto, compramos. Agora, passando de uma área que a gente adora, que eu acho que é difícil uma mulher não gostar da parte de estética, vamos ter mais produtos que vão chegar e não chegaram. Vamos para uma parte muito especial, que são vocês. Comprei uma coisa que indiretamente... também é para vocês. Porquê? Porque tremo bastante e vocês veem quando vou na rua a filmar, a imagem treme bastante. Porquê? Porque ainda não veio ao caso falarmos que sou uma pessoa epilética. Não é de velhice, apesar de termos quase 53 anos. É de vir-te-me aqui sozinha, imaginando vocês desse lado. Não é de velhice ainda, porque eu aos 15 anos... comecei a ser epilética e já tremia. Mas ser epilética não é um problema, queridos. É só uma circunstância. Napoleão era epilético, Dom Pedro era epilético. Houve tanta gente da história de nossas nações que foi epilético. Depende do grau de epilepsia e a minha epilepsia realmente... dá para que o trema bastante. E porquê que eu fui buscar a doença? E porquê que eu fui buscar algumas pessoas? Têm medo de mim por causa disso. Mas isso é mais uma circunstância. Queridos, porquê que eu fui buscar tudo isto? Porque, pensando que vocês merecem o melhor, eu comprei um estabilizador. Quero também vos dizer, desde já, que já há muito tempo estava debaixo do olho nisto, porque vocês merecem uma imagem estável. E o que é que isto faz? Quem tem canal aí desse lado? A propósito, quem tem canal, quem está a começar, quem quer começar, faz questão que me diga. Digam-me aí desse lado. Estou a começar, quero começar. A mão ficou assim. Estou a começar, quero começar. E se calhar vamos preparar umas coisas giras para nós que estamos aqui a batalhar no começo. E até podem deixar nos comentários. Não digo deixar o link do canal ou visite o meu canal. Diga qual é o seu canal. Tipo, o meu canal é de culinária. Faço uns pratos fantásticos. Todas as pessoas que gostarem de culinária vão clicar. As pessoas que virem o comentário ao longo dos tempos. Sim, porque ainda somos bebés, mas os comentários ficam aí. Eu tenho um canal, por exemplo, você tem um canal, está a iniciar um canal de vlogs. Aí eu tenho um canal de vlogs, porque eu estou a perguntar e você está a dar a resposta. Aproveite, coloque aí qual é a temática, e o que é que está a fazer neste momento, que série iniciou no canal, qualquer coisinha para que as pessoas que valorizem o vosso nicho queiram dizer, tem que lá ir. E é isso que nós queremos, ajudar cada um dos que por cá passam a poder encontrar pessoas do seu nicho. Porque é que a gente, isto é outra temática, mas a gente está a falar convosco como se vocês estivessem aqui em casa. Porque é que nós não dizemos, coloca o link e escreve, visitem o meu canal, subscrevam, queridos, porque nós queremos que vocês deixem aí nos comentários algo que agregue valor a nós, que estão a interagir, isso vai ser bom para o algoritmo, porque ele não nos conhece de lado nenhum, e vai ser bom para vocês, porque ao longo dos meses e dos anos, sempre que alguém ler esse comentário, queridos, se valorizar o vosso nicho, vai estar lá e vai ser uma pessoa de força, de poder, de energia para o vosso trabalho. Combinado? Entenderam porque é importante fazer desta forma e não, por favor, vamos trocar. Isso não abona ninguém, isso não ajuda. Mas, tuc-tuc,
Estamos a sair das compras. Queridos, mulher é assim, começa a falar da sogra, depois já está a falar da vizinha, depois do trabalho, dos filhos. Queridas, eu quero mostrar, para finalizar o vídeo, aqui o estabilizador. Se quiserem uma opinião mais específica sobre este estabilizador, a gente também faz um vídeo. Vocês aqui é que mandam. Sabem porquê? Porque vocês são o brilho mágico deste canal, deste e de qualquer um, como nós sempre temos. Ó, isto para já vem aqui numa embalagem que vale a pena, concordam? Porque a gente vai com a mochila, mete isto ali, está tudo organizado, já é ótimo. Top, G-top. Queridos, é com isto que eu agora vou gravar, coloco o telefone, mas não se diz a ninguém, estamos pensando em adquirir, pensando em vocês, a Sony Z1, que é o topo do topo em imagem para vloggers, mas a gente já tinha comprado isto quando tomou a decisão. Mas isso é para outro vídeo. Mas, queridos, isto vai ajudar porque a imagem fica estabilizada quando é com o telemóvel, celular. Isto tem uma série de situações que nos ajuda bastante, que dá aqui umas rotações giraças, 600 graus. Tem um botão aqui para controlar, para fazer umas imagens rotativas. Muito bom. Meus queridos, era isto que eu queria mostrar hoje sobre as compras. Há uma coisa que eu não mostrei, que foi o drone. Também compramos um drone, topo do topo, porque vocês merecem o melhor. E queremos começar a fazer algumas gravações no exterior, onde vocês possam ver o de cima, que eu acho maravilhoso e incrível. Portanto, investimos num bom drone. Estes dias vamos ao Castelo de Palmela, vai ser lindíssimo. Subscreva o canal, encaminhe este vídeo para quem gosta de conhecer lugares. Vamos visitar Lisboa daqui a dias, chiado, e já estamos com o drone. Top! Desculpem de não vos mostrar, se quiserem faço um vídeo sobre o drone que comprei e sobre este estabilizador. São os dois topo do topo. Posso fazer isso para vocês, mas realmente não me lembrei e tenho não andado de cima. Fica para uma próxima oportunidade. Mas vocês estes dias já vão sentir que cá temos um bom drone, porque realmente estamos a pensar a ir visitar o Castelo de Palmela. Só não fui hoje gravar porque está tudo fechado, a gente não sabe nunca o que é que vai encontrar. Enfim, em caminho para amigos que gostam de portuguesas, de Portugal. Brevemente vamos ter uma mega surpresa para quem está aí no Brasil. E por hoje era mesmo isto. Tenho a certeza que compras é sempre algo aliciante para qualquer mulher. Estamos a viver um período tremendo, porque aguentar uma mulher um ano em casa sem ir às compras é de outra galáxia, não é verdade? Concordam comigo? Por isso ainda bem que existem estas plataformas que online vamos mesmo fazendo aquelas comprinhas que nos deixam com um sorriso no rosto e com um brilho no olhar. Por hoje é tudo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe o seu joinha, o seu like, o seu dedinho de veludo aqui, não custa nada, é grátis e está-nos a ajudar. Sabe que nós só temos o mesmo canal. O algoritmo, coitadinho, não é ruim. Não é ruinzinho. Ele só não nos conhece. Você, com o seu dedinho, compartilhando nas suas redes sociais, vai ajudar, vai-nos apresentar ao algoritmo de uma forma interessante. Eu peço essa ajuda, contem connosco. Eu já sei que posso contar com vocês. Quero investir em equipamento, em material, em pesquisa, para que os conteúdos sejam à vossa medida e aquilo que vocês merecem. E o que é que vocês merecem? Isso mesmo. Tudo e mais alguma coisinha. Beijaço daqui de Portugal. Como disse, vamos ter mega top surpresas daqui a dias sobre conteúdo e surpresas para quem é já embaixador e embaixatriz. Portanto, subscreva e recomendo. Envie só para todo o mundo que você gosta, todas as mulheres incríveis, porque vamos ter uma mega surpresaça para as subscritas do canal. Vocês vão estremecer.
Estamos a investir não só em equipamento, estamos a investir em quem merece, em vocês. Fiquem ligados, como diz o brasileiro. Um grande coração e vemo-nos por aqui. Até o nosso próximo encontro. Beijaço, fiquem bem.